Boa noite, Robson, tudo bem? Muitas pessoas fazem trabalhos espirituais para prejudicar outras ou fazer ações amorosas, também conhecida como macumbas. E várias pessoas também associam isso à Umbanda. Eu queria saber por que elas associam e se já te perguntaram se faria algum trabalho desse. Eu acho que isso, inclusive, está ligado ao que a gente estava falando agora há pouco, né? Ou seja, até complementando, Robson, que na verdade era até um ponto que eu ia complementar a dúvida, né, se dentro lá do, hoje do seu centro, se esse tipo de pedido, qualquer tipo de pedido relacionado, por exemplo, que a gente falou, a passar concurso, a fazer mal pra alguém, a fazer amarração, se isso acontece muito, né, no teu centro, e a pergunta da Isabela é por que que você acha que as pessoas associam tanto a Umbanda com esse tipo de trabalho? É porque, de fato, alguns centros realmente fazem isso? Uma porque fazem e outra porque é utilizado o nome, né? Como eu mencionei que no post lá, o panfleto estava dizendo que trazia, que fazia, etc., o celular, o nome do cidadão embaixo e dizendo terreiro de Umbanda, tal, tal, tal. Então, a nomenclatura da Umbanda, né? O nome Umbanda, ele é inserido, ele está na circulação nas bocas. E a questão do trabalho, a gente tem uma página, tem o Insta, e as pessoas têm lá um telefoninho, que as pessoas fazem as perguntas, o endereço, que hora que tem o trabalho, talvez porque não teve tempo de folhear a página ali, onde tem todas as informações, e toda semana tem um absurdo ou outro, ou vários absurdos, que precisam de ajuda, aí quando você abre, o horário de atendimento... Era durante a gira, o atendimento é durante a gira, a pessoa já abre o coração dela, né? Ela já solta o verbo, que ela precisa de alguém, ou que ela quer retomar com alguém, ou que ela está precisando de um trabalho. Então, as pessoas elas não têm o conhecimento, né? E as casas que deveriam barrar isso e orientar essas pessoas desavisadas, não. São oportunistas, ao meu ver, né? São criminosos, porque estão usando da fé, da fragilidade que uma pessoa se encontra. Então, eu acho que chega a ser um crime contra a pessoa. Estou falando de um crime aqui, um crime de irmão para irmão, né? Humano. Porque a minha responsabilidade é uma pessoa chegar, eu tenho que esclarecer. Não, veja bem, nós não fazemos isso, mas isso não, você não vai encontrar em lugar algum. O que você vai encontrar é um equilíbrio através da tua fé, numa igreja, num terreiro, aonde você for, ou mesmo se você não for em local algum. Você tem que ter um contato com o espiritual, um contato com Deus. Então, o meu dever é fazer isso. Agora, se eu acolher, não, vem cá, vem aqui no cantinho, aqui, vamos conversar, ninguém pode ouvir. Vamos fazer realmente alguma coisa para você, a minha conta, meu Pix é esse, pronto. Eu já me corrompi. Eu já perdi tudo, tudo o que eu fiz eu perdi na primeira curva. Eu já capotei, entendeu? Toda a estrada eu viajei perfeito, aí uma curva errada é o que basta. Então, só que existe oportunista, existem pessoas prontas para isso. Pessoas que estão em casa, que abrem uma sala, abrem um espaço para atender essa fragilidade, esse público desprovido de informação básica. Que não existe nada no universo, e ninguém, são leis imutáveis, que vai mudar o cenário da vida da pessoa. Que vai chegar e falar assim, não, vou pagar teu boleto, entendeu? E eu estou falando aqui de cara limpa, porque é só me provar o contrário, alguém é só me dizer assim, não, você está equivocado, eu trabalho com um espírito aqui que faz isso, etc. Fica à vontade, porque isso aí é totalmente surreal, entendeu? É uma fantasia. Então, existem, Alan, infelizmente, existem pessoas oportunistas, pessoas que ganham a vida em cima da fragilidade. Isso na Umbanda, isso em outros segmentos. Não é Umbanda, pessoas que usam o nome de Umbanda, né? Então, essas pessoas estão só esperando, né? É como um anzol, que fica ali com a minhoquinha. A hora que passar o peixe desavisado, ele fisga.
Aí tem hora que ele vai fisgar alguém que tenha um certo conhecimento, que vai uma vez ou não. Eu já conheci pessoas que venderam casa, venderam carro, davam metade do salário mensalmente para fazer trabalho, para fazer coisas totalmente desnecessárias, totalmente. E não arrumou nada. Acabou ficando deprimido e a outra pessoa lá, que é o famoso guru, feiticeiro, bate palma. Se ele perceber que problema todo mundo vai ter, se ele perceber, ele já é um charlatão, então ele já tem uma postura, então ele tem uma leitura muito mais apurada que a minha, que a sua. Sim. Então ele vai perceber a fragilidade já avisando no lucro, no que ele vai almejar. Então ele já vai criar um cenário, uma armadilha, para ele poder sugar o máximo. E é isso que ocorre, infelizmente. E o resultado disso no final, o resultado disso vai ser que essa pessoa ainda vai gastar o resto das moedas dela na farmácia. Porque ela vai cair, no final, esse cara, depois que ele tirou o proveito, essa pessoa, essa mulher, esse cara, esse malandro, vamos dizer assim, que é uma espécie de estelionato isso, né? Sim. É um estelionato. Exato. Estelionato moral, espiritual, humano. Depois que ele tirou todo o proveito, ele vai sair de cena.